Olá, amigos internautas do blog do Silvio Ramon. Estamos aqui com o filho da dona Nestina Silva. Ele, como é o seu nome? É o Adelson. Adelson, né? Adelson da Silva Oliveira. Adelson, que está recebendo de volta aqui a mercadoria, né? Os alimentos da sua mãe, da Semana Santa, que ela comprou. Graças à bondade, né? A honestidade do Josa. E aí, Adelson, agora tá feliz, né? Tô feliz, porque eu podia dizer que tava perdido. Se fosse o outro, não devolvia não, senhor. Ele falando. Tem o que coisa, tanto aí? Tem sardinha, açúcar, massa fazer bolo. É um bocado de coisa tem aqui. Senhor. Arroz. Não, arroz não tem não. Não, né? Tem não. Mas é o básico pra Semana Santa, né? É. Acho macarrão. Que macarrão tinha, mas espocou. Não tem lá da queda. O menino jogou fora. Conte pra gente, você sabe que esse saco aqui, ele ia no caminhão ou de moto? Era no caminhão. Caminhão, né? Era no caminhão. Em cima da capota do carro. Ah, e aí que... caiu e ninguém deu fé. E aí ontem o filho de Deus, né? É. Graças a Deus. O motorista Josa encontrou e me procurou. A gente divulgou no Alberto Barros. Alberto Barros. E vocês ouviram pela rádio? Pela rádio. Aí, Alberto. É audiência comprovada mesmo na Zona Rural de Timbiras aí. Vocês escutam o programa do Alberto direto? Direto. Nós não perde não. Lá o pai, mas a mãe lá é direto. Só que amanhã o dia tá no rádio lá. É, com certeza eles pegaram. Onde é que sua mãe mora mesmo? No Socó? Não, eu moro no Centro Valero. É mais longe, né? É longe. Rapaz. Pegando o sobendido do final do Firmino. E agora vai ter que deixar lá ou vai deixar aqui mesmo em Timbiras? Não, eu vou derrar pra ela. Vai, né? Tem de deixar. Que eu vou pra lá passar o... Ela já tá sabendo já, não? É, eu tô dizendo, com certeza ela sabe. Porque se eles tivessem botado no Alberto Bar lá hoje de manhã, eles pegaram lá. Deve estar feliz aqui. Tá, dá mais ou menos uns 200 conto ainda. Mas ou dá. Aqui tem 10 quilos de açúcar. Tem 10 quilos de açúcar, né? 10 quilos de açúcar, é massa para rebolo, é 2 quilos de goma, sardinha, leite. 4 pacotes de leite, uma lata de leite também, em lata. Então tá aí, viu? Obrigado e boa sorte, tá bom? Que Deus abençoe você, sua mãe e ao jovem Josa, que é filho aqui do meu amigo do Reis, aqui do comercial. Deus que acompanha, do Reis aqui. Né, que ele é gente boa, só que fosse outra pessoa, não... Não devolvia mais, não. Ele ficou preocupado também, porque ainda bem que tinha um nome aqui, né? Não, e se não tivesse, aí... É, ficava difícil de achar o dono. É, porque qualquer um queria chegar e dizer, não é meu. É, aí veio que... Já falou, só se traz o documento. Você trouxe o documento aqui, deixa eu ver aqui o documento. É, mas nós trouxemos o registro dela. Tá o registro aqui, aí, o documento dele aqui, do Osmar... É Adelson. Adelson. De Osmar Oliveira. Oliveira, né? Tá aqui, tem o nome da mãe dele aqui. Que o nome Nestina Silva de Oliveira, né? E o Osmar é seu pai, né, Adelson? É, o pai. Tá aqui, Adelson de Oliveira da Silva. Comprovado, viu, pessoal? Tá bom. Mercadoria entregue de volta ao dono. Tá bom. Que Deus abençoe a todos. Valeu? Obrigado, senhor. Valeu, tchau. Na hora.